Posso ajudar em alguma coisa? Até! Esta tela de carregamento vai acabar antes que você perceba. É só fazer a contagem regressiva a partir de 1 milhão. Assim, trancado. Eu exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Mais um item pro Superman. Tá bom, eu vou descer você. Isso foi incrível! Quantas chaves eu tenho que carregar? Ataque especial recarregado e preparado! Está longe demais pro Superman. Eu fico com isso. Eu sei que isso não foi nada legal. Na verdade, tô até com peso na consciência. Vamos de novo?
achou que não tinha te visto aí, né? Nada melhor que abrir um bom baú. Quer ver as estrelas? Legal. Isso sim é aquecimento. Todo mundo pronto? Eu quero uma luta limpa. Vocês viram isso? Vocês viram o que eu fiz? Eu me sinto bem com isso. Gostou da vista? Nada está longe demais pro Superman. Eu exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Eu tô me divertindo muito com vocês hoje. Deve ser pra mim. Nada está longe demais pro Superman. Pra mim? Às vezes eu tenho vontade de ficar só assistindo vocês lutar. Devia ter trazido um casaco. Está longe demais pro Superman. O especial tá pronto! Pra mim? Novinho em folha. Outra flor. Vamos acabar logo com isso. Eu vi primeiro. Nem vem. Essa foi minha.
pouco. Gostamos de nos divertir por aqui. Ainda tá de dia? Ah! Eu adoro essa! Assim é bem melhor. Vocês são tão bons nisso. O Verde agradece o seu trabalho duro. Mas, mais importante ainda, a Hera agradece também. Esse é o último. Estamos kits. Kits, de fato, Batman. Você nunca deixa eu me divertir. Não classifico ter dois membros da Liga da Justiça sob seu comando como diversão. É muito divertido. Que Amazona boazinha. A gente se divertiria muito. Falando nisso, cansei desse seu joguinho. Que joguinho? Pique planta? Não venha fazer piadinhas comigo. E não é desse jogo que estou falando. Estava falando de você nunca deixar eu me divertir. E vou pôr fim a isso. Ei, Hera, o que tá rolando? Era pra você ser o maior detetive do mundo, Batman. Mas mesmo assim não percebeu que minha suposta tarefa pra vocês era uma farsa? Essas flores que você me trouxe fortalecem a minha conexão com o Verde. E agora vou destruir você de uma vez por todas. Oh, espera aí. Por que eu tava agindo tão estranho? Por que ele estava agindo tão estranho? Só ele, eu não. Pelo visto, ela não está mais emitindo feromônios. Calem a boca, sacos de carne. Meu poder poderia abalar a Terra e vocês estão prestes a prová-lo. Vocês não gostariam de me machucar, não é, amores? Cheguei aqui o mais rápido que pude. Sua vez, Mark. Estarei por perto se precisarem de mim. É bom. Vê pra mim se esse batarangue é um explosivo ou não. Obrigado. Tenha uma presença explosiva. Vocês nunca deveriam ter desafiado a mãe natureza. Estarei por perto se precisarem de mim. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. Não abra isso em lugar fechado. Preciso de você aqui, Mulher Maravilha. Não há pra onde correr. Não há onde se esconder. Pobre Liga da Justiça.
Vocês podem confiar no chão em que estou vivendo? Vocês viram isso? Vocês viram o que eu disse? Vê pra mim se esse batarangue é um explosivo ou não. Obrigado. É pra estourar a boca do balão. Cuidado, isso explode. Não deixe isso entrar nos seus olhos ou em qualquer outro lugar, na verdade. Hoje não, pequenino. Vocês não podiam apenas me deixar em paz? Sempre arruinando a diversão dos plantistas. Você poderá se divertir bastante com seus amigos quando estiver presa novamente. Ah, faça-me o favor. Acha mesmo que consegue conter o poder do verde? Talvez não, mas você terá que se ver comigo novamente se eles não conseguirem. Tem uma maldade enraizada em você, mas no seu âmago há o amor de uma mãe esperando para florescer. Você pode fazer o bem se der a volta na vida. Ah, não me faça vomitar. Maldade enraizada. Essa foi boa. É, bom, eu tento. Se você algum dia estiver disposta a usar os seus poderes para o bem, vem falar comigo. Não há bem ou mal para o verde. Há apenas a Mãe Natureza e aqueles que a ameaçam. Mas, se nossas causas se alinharem, procurarei você. Você voltou até mim, não é? Espero que possa ser mais do que uma pedra no meu sapato desta vez. Não consegue me machucar de novo, não é? Tudo bem. Superman, acaba com eles por mim. Ah, assim é bem melhor. Só um momento, por favor. A Liga da Justiça precisa de um tempinho para formular um plano ou algo parecido. Que horas são? Você pode falar com o Gladiador Dourado e o Skids para trocar de traje quando desbloquear um. Ah, não tem nada de errado com o que você tá vestindo agora. Quem foi que falou isso? Que é isso? Supremo pronto! Vitória do Superman!